Olá, galera. O Joãozinho vai jogar o bingo dos animais. É isso mesmo, galera. Hoje estamos aqui, ó, com o João Guilherme, a Maria Júlia e a Maria Fernanda. Oi. A gente vai escolher uma dessas cartelas e a mamãe vai ficar tirando os animais. Não, eu! O animal que tiver, a gente vai colocar essa bolinha aqui verde. E aqui, quem Preencher a cartela primeiro. Grita bingo. João, escolhe essa cartela então. Cada um vai escolher uma cartela. Aqui. Não, ali. Não. Pega essa cartela, João. A Maria já escolheu a sua, Maria Fernanda. Maria Júlia escolhe a sua cartela. Isso. Aí as outras eu vou tirar daqui. Vamos aí. Não, eu quero tirar. É uma cartela só. E o primeiro animal... Tcharam. Quem é esse aqui, ó? Tatu. Quem tem tatu? Não. Ninguém tem tatu? Maria? Não? O segundo... Vou colocando... Aqui, ó. Um pato. Ninguém tem pato? João não tem pato não, João? Eu não. Maria Júlia não tem pato. Maria... Ninguém tem pato? Olha, você tem golfinho, ela também golfinho. E você tem cobra, eu também tem cobra. Segundo animal... Terceiro animal. Um leão marinho. Leão marinho. Foca. É a foca. Falei leão marinho, não é uma foca. Ninguém tem foca? Deixa eu ver. Coloca ali, João, na mesa. Deixa eu ver. É mesmo? Ninguém tem foca? Isso é uma moça. É uma morsa? Então tá. Moça também. Tô falando errado, né? O próximo, ó, uma coruja. Eu tenho. E a Maria marcou primeiro. O próximo, peraí, Que coruja? coelho. Cadê coruja? A mamãe tá com a mamãe. João tá fazendo a dancinha. Será que ele vai ganhar? Será que vai ser a Maria ou será que vai ser a Maria Júlia? E o próximo animal, olhem, João, presta atenção. É o quê? Eu tenho! Gaivota. Uma gaivota. Eu tenho! Quem tem gaivota? Ó, quem tá torcendo pro João ganhar, hashtag João. Quem tá torcendo pra mim ganhar, hashtag Maju. Quem tá torcendo pra Maria ganhar, hashtag Maria. Vamos ver quem é que vai ganhar. E o próximo animal agora, Gado. um peixe palhaço. O Nemo. A Maria tem. Maria, não. Ela vai perder. Sapo. Vamos ver o próximo. Cobra. O João tá com quantos? Com um. Maria Júlia não marcou nenhum. E a Maria marcou dois, hein? Quem será que vai ganhar? O próximo é um tucano. Cadê? Aqui, ó, tucano. Ninguém tem tucano? Tá pinguim. Eu também tenho pinguim. Então vamos para o próximo. O próximo, ó, um sapo. Lápis. Ó, um sapo. Coloquei em cima. Tô aqui com essa colinha, ó. O próximo, um peixe marinho. Peixe não. Cavalo marinho. João tem, João? Marca aí. O peixe. Já marquei. Já marcou? Maju tem não? Nem a Maria? O próximo, uma arara vermelha. A vermelha eu só tenho a papagaio. Não, ninguém tem. Ih, tá difícil esse bingo, hein? Se alguém for gritar bingo. Próximo, galinha. Aqui, ó, galinha. Ih, ó, o João já marcou 3. Maria Júlia marcou só 1. E a Maria marcou 2. Ó. 1, 2, 3. É, você tá ganhando. Será que você vai ganhar, João? Faz a dancinha da vitória. Não. Quem ganhar tem que fazer a dancinha da vitória, hein? Também gritar. Próximo é um Também gritar. golfinho. Eu Ih. também gritar bem. É, se não gritar bingo, não ganhou, né? Vamos lá. Papeio. O próximo, elefante. Você tem, João? Ih, tá ganhando. Será que o João vai ganhar? Vamos ver.
O próximo. Agora não, 2, 3, 4. Um caranguejo. Eu tenho. Agora ela fez Caranguejo. empate com a Maria. E Empate será? com a Maria. Empate com a Maria. O próximo. Jacaré. Não, ninguém tem. Ninguém tem jacaré? Não. Tá difícil, hein? O próximo, João. Tubarão. Não? Não, Ninguém tem tubarão? É o Baby Shark. Mas eu tenho um pinguim. Eu também tenho. Próximo. Eu tenho uma orca. Orca. Eu tenho! É, João tem. Urra. Cobra. Vamos ver. Polvo. João tem? Ih, falta quantos, João? É 3. Ih, será que o João vai ganhar, gente? Vamos ver. Leão. Próximo. Pavão. Eu tenho. Você nem tem empate. E vamos lá. Eu ganho. Tartaruga. Também. Ih, a Maria tá reagindo, hein? A Maria Fernanda tá reagindo. Ela não ganha. Vamos, Maria Júlia. Vamos, João. Vamos ver. Esquilo. Eu também. Ih, Você tem empate. Estamos com empate. vamos sacudir aqui mais, ó. Pra ver se sai. Vamos ver. Essa preguiça. Caiu, calma aí, caiu. Agora. Caiu o quê, imagina? Oh, meu Deus do céu. Agarrou minha mão aqui. Peraí. Preguiça. Esqueci o nome disso aqui. Canguru! Esqueci o nome. Canguru! Eu tenho. Vamos ver. Próximo. Flamingo. Bebe. Água viva! Ah, não, ninguém tem. Ninguém Leão. Não, cobra. Vamos ver. Cobra. Também tem cobra. Onça! Não, é onça, não é leão, não, é onça. Não, João, não, Maju, né? Foi, não? Vamos lá. Agora. Flamingo! Não deu, eu tenho. Nem deu empate. Ih, vamos Só ver. só um pra me dar empatar. Pra mim empatar. Vai empatar. Vamos balançar mais. Eu ganho. Aí. Eu ganho uma preguiça. Bicho preguiça! Eu também tenho. 2. Falta 2. Ó, da Maria Fernanda falta a zebra e o pinguim. Eu também tenho pinguim. Do João falta a cobra e o beija-flor. E da Maria Júlia falta mais. Pinguim, cobra, leão e Papagaio. papagaio. Quem será? Ai, não. Deixa eu ver quem será que vai sair agora. Ah, tá difícil aqui, ó. Zebra! Eu tenho. Falta um só. Pra mim contar, se o meu for pinguinha. Ué. Pode fazer bingo junto. Estrela do mar. Ninguém. Porque separou de ninguém. Maria falta um. Do Não, João não. falta Deixa eu 2. ver aí. Quem que você vai pegar? Não, peraí, João. Fica lá. Será? Cobra! Bate aí, a gente tem cobra. Ó. Do João também falta 1. 3, falta E da Maria falta 1. E da Maju falta 3. Leão. Beija-flor. Leão! Meu Deus! Ih, tá ficando, tá ficando mais emocionante, hein? Vamos ver. Não, beija-flor. Deixa eu ver se O beija-flor. Ó, vou mostrar primeiro o pessoal que tá assistindo, ó. Vamos ver se alguém vai fazer bingo agora. Olha o que saiu! Pinguim! É, a Maria é a vencedora! Ó, pinguim. Quem é o segundo? Vamos ver quem é o segundo, ó. A Maria Júlia falta o papagaio e o João Guilherme. Beija-flor. Beija-flor. A Maria já fez o bingo. Vamos ver. Tadadadã. Vou mostrar aqui primeiro o pessoal. Ó, Caiu.
É a Avestruz. avestruz. Ah, não. Avestruz ninguém tem. Não. Vamos ver. Sacudindo aqui. É o super... Vamos ver se alguém vai fazer bingo agora. Peraí. Vou mostrar pro pessoal, ó. Ó, 3. Não. Macaco. E já. Ei, João, caiu? Eu fiz igual. Agora eu acho que só tem papagaio ou beija-flor, eu acho. Que será que vai sair agora? Toquem, que rujam os tambores. Olha o que saiu, pessoal. O pessoal já sabe quem é. Um dos dois vai fazer bingo agora. Quem será, gente? Ó, o pessoal que tá assistindo já sabe. Não, João. Fica lá. Que rujam os tambores e o animal é o beija-flor. É, fala bingo, João. Que isso? É, acabou os animais. Peraí, gente. O último que tá aqui. Vamos ver se é o animal. Ó, um que tá aqui é o papagaio. Então, a posição ficou assim. A Maria é a grande vencedora, que falou bingo. O João Guilherme ficou em segundo e a Maria Júlia em terceiro. Então é isso, galera. Vamos fazer um jogo só. O que o pessoal tem que fazer, Maria Júlia? Deixa o like, se inscreve no canal. E até os próximos. Vídeo. Tchau, dá tchau pra galera. Tchau, galera. Tchau, João. Faz a dancinha da vitória, João. Eita. Valeu, galera.